Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Jardim da Márcia. Sempre vocês me pedem para fazer o plantio das suculentas recebidas, né? Ela é da Ana Karina Assunção. Então, hoje eu vou mostrar uma parte desses plantios, tá? Vai ter também salvamento de planta rara. Ai, gente, tô torcendo para conseguir salvar aquela planta. Vocês vão ver qual que é. Porque eu estive fora, fiquei alguns dias fora e eu não fui eu que fiz a rega. E eu acho que reguei também, além dela ter regado, da pessoa que ficou que regou uma vez para mim, e eu reguei antes da viagem. E eu acho que isso foi muito excessivo para suculenta em questão. Não foi a única que eu perdi, infelizmente, nesse fim de semana eu tive algumas perdas. E acontece. Acontece aí, acontece aqui também. Mas vamos tentar salvar, né? Então vamos ver esse vídeo. Tem recuperação e plantio de suculentas novas. Bora pro vídeo? Essa é aquela segunda taça rosa. Coloquei drenagem e substrato. Vou colocar a Autumn Flame. Autumn Flame, gente, é uma planta que provavelmente vai ficar pescoçuda muito rápido. Então, por que que eu tô misturando ela com plantas mais baixinhas? Essa, por exemplo, é a Strawberry Soda. E a outra, eu acho que é a Oteroi. Oteroi com Laui. Que é a que eu vou colocar agora. Bom, eu tô escolhendo duas plantas mais baixinhas e uma planta mais alta. Porque no futuro, a minha intenção é fazer uma poda nessa Autumn Flame. Tá? Ela cresce bastante, eu acho. Deve ficar em torno de 25 centímetros. Ficou aí faltando um buraquinho, tá vendo? Então, eu vou pegar uma cupide que eu já tinha cortado de outro vaso e colocar aí, ó, gente, para fazer o complemento no vaso, tá vendo? Essa mais escura que é a Autumn Flame, tá? Coloquei já, então, o osmocote e vou fazer a forração com as pedrinhas. Então, observe que tem três plantas mais baixas e uma planta que vai crescer um pouco mais, que é a Autumn Flame. No futuro, a minha intenção é fazer uma poda drástica, decapitação da Autumn, e plantar ela num vaso separado só para ela. Nesse vaso agora, eu vou incluir, então, um raminho, dois raminhos, somente de Crassula Spansa Fragilis. Eu vou colocar só dois raminhos. Ela vai aumentando sozinha, tá bom? Vou aplicar assim, ó, um pouco mais para baixo, para facilitar um enraizamento e colocar pedrinhas por cima. É bem simples, é uma planta que pega muito fácil dessa forma. Com o tempo, ela vai ficar pendente e vai encher bastante. E vai ficar um vaso com uma taça com plantas pendentes, fica bem bonito. E esse aqui é o resultado final, gente, ó. Autumn Flame, Strawberry Soda, Oteroi com Laui e Topsy Deb e Crassula Volquense, ó. Então, o futuro aqui vai ser de manutenção, mas a princípio eu plantei todas juntas, né? Porque facilita para minha vida quando a gente recebe plantas, já deixar todas elas juntinhas e adaptando aqui no meu cultivo. Depois eu faço a separação daquilo que eu acho que precisa, geralmente as gibifloras. Mais uma tacinha, essa é uma taça azul, que eu tinha outras plantas plantadas, limpei e tô plantando agora a Echeveria Lis, que também é uma gibiflora que com carúnculas, que depois forma uma arvoretinha, tá? Tem um crescimento bem diferente. Essa que eu tô colocando agora é uma planta diferente também, baixinha, tá? Não cresce alto, é a Purple Micro Star. Essa que eu tô colocando agora é a Gavoide Julieta. Eu cortei um pedacinho da raiz dela, porque tava um pouco longa demais pra eu colocar. Resolvi cortar, tá bom? Gente, eu achei que tinha uma plantinha bem pequenininha ainda ali, ó. Essa daí chama Niméria. Ela era bem miudinha, resolvi colocar ela junto, tá? E agora vamos aguardar o resultado final, né? São plantas que a gente não conhece, mas eu resolvi colocar todas aí juntas para ver o que, que vai acontecer no final. Já coloquei o osmocote, fiz a forração com o pedrisco,
E vou finalizar com o enraizador, como sempre, aplicando aí para ajudar no enraizamento das plantas. Então, tá aqui, ó, identificando Liz, Julieta, Niméria, Purple, Micro Star, ó. Nesse eu nem coloquei nenhuma pendente, vamos deixar assim mesmo. Eu vou deixar aqui, ó, junto com esse outro prato. Mas aqui, ó, atrás das outras plantas, porque aqui pega menos sol. Até eles adaptarem, eu prefiro deixar assim. Ai, ai. Viajei, voltei, olha aqui. Nixana, tá? Nixana é triste. Ah. Ai, será que dá pra salvar, gente? Sei não. Ah. Nixana é triste. Infelizmente não teve salvação esse tronco, tá vendo que tá todo podre? Só salvou aquilo ali, ó, aqueles brotinhos que eu não sei o que que eram, se eram filhotes ou se eram hastes florais. Olha só. Infelizmente, olha o tamanho, olha da podridão, só. Ó. Preto, preto, preto. Não tem tentar salvação salvar a isso aí, espécie tá, agora, gente? Né? Plantei aqui. Coloquei um pouquinho de enraizador. E é isso. Olha só o estado que tá isso aqui. Então, vamos consertar. Difícil, né? Echeveria atomi. Esses matinhos aí são a coisa que empragueia tudo, né? Ah, esqueci até o nome agora. Brilhantina. Bom, o que que eu vou fazer aí, gente? Primeiro eu tô tirando todas as brilhantinas. E aí, eu vou ter que passar a tirar as mudas. A muda, você tira ela, ela vai saindo bem facinho, tá, ó? E faz a limpeza das folhas. Tira desse jeito, ó, tira desse jeito. Não tem outra forma, eu não sei fazer de outra forma. Tem que ir limpando um por um. É uma coisa super trabalhosa, gente, porque a átome é muito pequena, olha isso. Ela até desenvolve um certo tronquinho, mas é praticamente impossível você manter. Você tem que cortar, porque ele mela, sabe? Ele fica escurecido, parece meio esquisito. Então, eu acabei tirando todos os tronquinhos, deixando só mesmo a cabeça, para fazer a limpeza de todas as folhas secas. E seca a folha, tá, gente? Bastante. Então, esse é um trabalho realmente muito minucioso, porque as mudas são bem pequenas. Demora bastante para fazer. Eu até filmei tudo, mas eu acelerei mais de 10 vezes aqui, porque é um trabalho minucioso e que leva muito tempo. E aí, o que que eu fiz? Eu vou plantar. Colocar o substrato e plantar. Vocês viram que eu higienizei a latinha antes, né? É a mesma lata de antes. Para assentar um pouquinho, eu tô colocando enraizador. E vou colocar uns pedriscos bem fininhos que eu tinha aqui para poder colocar, proteger um pouco a átome, né? Do substrato, para não ficar em contato direto. E depois eu vou plantar as mudinhas. Gente, é muita muda pequena. Olha só. Dá bastante. Bastante trabalho fazer isso aí, tá? Eu acho essa planta magnífica, porque ela é bem miúda e ela é bem delicada, mas a manutenção dela é chatinha de fazer, viu? Justamente porque a gente tem que limpar todas as folhas e replantar um por um. Eu não consegui fazer manutenção diferente disso. Mesmo tentando limpar o tronquinho, ele ainda assim fica bem escurecido e úmido, na minha opinião. Fiquei com receio de deixar desse jeito. Além de tudo, não é bonito, né? Fica aquela cabeça alongada, pescoçuda, né? Então, não fica legal. Resolvi, então,
tirar tudo, limpar um por um e plantar um por um. Olha só, é bem trabalhoso porque o galho é bem fininho e ter uma pinça nessas horas ajuda bastante. A Atomy aqui no meu cultivo, ela é mais na luminosidade, quase não pega sol, tá? Se ela pegar sol, ela vai ficar bem bronzeada, como vocês estão vendo, que tem algumas cabeças bem bronzeadas. É lindo, tá? Quando ela tá bem saudável, ela prefere ser regada com menos espaçamento. Eu aqui, vocês sabem que sou um pouco ruim de fazer esse tipo de rega, né? Então, as minhas não crescem tanto, ficam com bastante folhas secas e não tem aquele crescimento muito acentuado. Eu já vi essa planta crescer bastante num curto período de tempo. Eu, salvo engano, foi quando ela pegou chuva, mas ela não pode ficar totalmente na chuva, tá? Ela pode pegar um, dois dias de chuva, mas não pode ficar a temporada inteira. Ela apodrece facinho, tá bom? Então, é uma planta que exige regas menos espaçadas, mas ela detesta ficar encharcada. Como já disse, quantidade de horas de sol é bem pouquinho. Olha só o resultado final. Tá vendo? Gente, plantinha delicada, viu? Agora, vocês estão vendo o meu ovífero, que eu tinha já plantado. Já estava adaptando novamente ao meu cultivo aqui no tempo. Mas, infelizmente, o toquinho derrubou o vaso. E eu tô tendo que refazer pelo menos uma parte do plantio desse ovífero. Tá vendo que tem uma cabeça ali, ó? Essa cabeça eu não tenho certeza se ela vai pra frente. O toquinho não costuma me dar problemas, mas quando ele vai perseguir algum bicho, principalmente quando eu não estou em casa, ele faz bagunça, né? E aí ele derrubou esse meu vaso que tava tão bonito já. As cabeças superiores estão bem recuperadas. Essa cabeça que eu plantei de novo no chão não tá muito legal. E eu vou colocar ele num local com um pouquinho mais de sol. Olha, gente, tá bem bonito, né? Agora eu plantio da Cássio variegata, já é uma espécie um pouco mais rara. Eu vou colocar ele nesse vaso branco, que é uma corujinha. E é só plantar, gente, não tem muito segredo, não. Só colocar o enraizador, adubação e finalização com pedriscos. E aí tá pronto, gente. Lembrando, olha só, que eu sempre corto as minhas plaquinhas que eu compro na Shopee. Quem quiser, tem link aqui na descrição do vídeo. E esse é o resultado final, gente. Olha que gracinha. Eu gostei demais. Agora é a vez do Pachyphyton Bluebeard. Gente, essa daí que eu tô mostrando é um Bluebeard que tá numa lata. Eu vou fazer o seguinte, eu vou juntar essas plantas naquele vaso de cimento ali que vocês viram. Naquele um e outro, agora eu não tô lembrando qual dos dois que eu escolhi, tá? Eu vou limpar esse outro vaso, não vou mostrar o replante total desse vaso agora, porque eu tô pensando ainda o que que eu vou fazer nessa lata, tá? Por hora, o que que eu resolvi fazer? Cortar. Cortei a cabeça e eu quero juntar nesse vasinho aí de cimento. Esse é um vaso de cimento bem mal feito que eu fiz há muitos anos atrás, tá? E eu vou colocar, então, bolinhas, fechar o buraquinho de drenagem com a telinha e colocar o substrato, ó. Depois é só plantar. Gente, essa planta dá muda por folha, tá? Esse Pachyphyton dá muda por folha. Então, eu já tenho mudinhas por folha dessa planta. O que que eu vou fazer? Eu vou juntar, né? Olha só, tenho duas cabeças aí e eu tenho duas mini pequenininhas. Então, eu quero juntar todas para ficar aquele vaso bem bonitinho, cheinho, né? Como elas são muito pequenas e delicadas, eu vou escolher um local com meio período de sol somente ou solzinho bem fraco, tá? Porque as filhotinhas não podem ainda pegar sol demais.
E eu tenho nesse caso uma planta já adaptada, que é a que está mais amarelada, e uma planta recém-chegada que também precisa de adaptação. Então eu vou colocar esses bebês, tá vendo? Junto com as adultas. Poderia ter esperado mais? Poderia, tá? Esses bebês estão muito frágeis. Pode ser até que eu perca fazendo isso. Mas eu queria juntar. Então juntei tudo. Aquelas folhas que eu retirei, eu vou aproveitar e deixar para novas brotações, porque é uma planta que brotou rapidamente e brotou fácil. Deve ser, na verdade, uma paquivéria, deve ser uma mistura, não tá com cara de ser somente paquifito. E eu acho que vai dar muito certo essa história de juntar tudo. Eu já gostei do resultado antes mesmo dele ficar pronto. Essa é uma planta de folhas gordinhas, portanto, ela não precisa de muita água, não precisa de muito substrato. E eu coloquei uma babalô ali para finalizar. Ó, eu deixei aqui, mas eu vou mostrar para vocês. Olha só. Agora é aguardar, tá? Adaptação. Se chover, eu vou retirar das chuvas, tá? Não é uma planta que vai gostar de ficar ao tempo. Eu perdi um bebê por conta de eu ter dado água demais. Então, já fico esperta com essa plantinha aqui. Por hora tá aqui nesse local, mas se chover muito, eu vou mudar. Gente, o último plantio de hoje vai ser a Thriller Pill. Bastante drenagem. Essa é uma latinha mais antiga que eu tenho aqui, que já tá bem enferrujada, mas vai ser aqui que eu vou plantar ela, tá? Colocado o substrato. Gente, plantinha que não pode ser cultivada ao tempo. Receber água assim, de forma bem espaçada. Planta de crescimento super lento, tá? Porque é parente da lilacina. Aqui no meu cultivo, lilacina só cresce no outono e inverno. Outono, mais no outono, tá? Que é a única época que eu realmente vejo a lilacina crescer. Essa Thriller me parece também ser da mesma família, né? Da lilacina. Ela é uma planta que tem carúnculas na parte de baixo da folha. Então, gente, planta lenta, tá? Não tenha muita pressa. Por isso, compre ela de um tamanho um pouco maior para você não ficar sofrendo demais. Local de cultivo, é uma planta de sol pleno, mas eu deixo ela debaixo do toldo, pegando mais luminosidade e sol. Meio período de sol direto na planta, não chega tanto não, tá? Por ser lenta, não é bom ficar no sol esturricando não, porque aí que a bicha não vai crescer mesmo. Não precisa mexer todo ano, uma planta que você pode replantar a cada 2 anos, mais ou menos, tá? Justamente por ser uma planta que cresce mais devagar. Toma só cuidado com excesso de água, excesso de sol e muita paciência e amor, porque essa é uma planta realmente que vai demandar muito tempo e vai demorar bastante para crescer, tá? Echeveria Thriller Pill. Ai, gente, ela é linda, tá? Cresce bem, mas demora. Ó, deixei ela aqui. Escondidinha aqui do excesso de sol, bem aqui no fundo. Tem umas plantas em cima, então ela não vai pegar tanto sol até ela ficar bem firme no vaso. Aí eu posso aumentar um pouquinho o sol dela. Só para finalizar o vídeo, eu vou dar aqui uma atualização de um corte que eu fiz de Lovely Rose. Ó, tem brotação da Love aqui embaixo, tá vendo, ó? Esse tronquinho tem dois brotos de Lovely lá embaixo, só. E aqui do lado, esse outro que tá brotando é a Emerald Variegata. Tá? A cabeça original tá aqui, ó. Sofridos, tá vendo? Tá bem sofridinho aqui. Vamos ver se vai dar certo esse replantio. É isso por hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Tem muito vídeo de replante. Para quem gosta, vou deixar linkada aqui a uma playlist, tá? Tem muita coisa mesmo no canal já. Com muita dica, como sempre, né, Nina? Tá chamando, gente, ó. Tá chamando pra passear. Cadê o Toquinho? Hein, Toquinho? Toquinho, ó. Ih, ele já tá querendo correr pra lá, lá. Ó o rabo, ó o rabo, ó o rabo. Já fui. Tchau, gente. Vou finalizando, então.